cara faz? É preferível Acelera para não entrar. a coreografia original italiana que está no Weiss, né? O Weiss da Ele acelera para não entrar. mozzarella, com dois L's, Aí o que que com você tem dois que fazer da S's, próxima né? vez? Coreografia italiana, ele também Não. está.